Bom dia para você. Louvado seja o nome de Deus porque estamos juntos de novo, não só pela presença uns dos outros, mas também porque temos certeza absoluta que este programa tem sido assistido por todos os anjos do céu. Há interesse do céu que este livro, O Grande Conflito, que nós estamos estudando, seja colocado em todos os lares, seja levado a todas as casas e a todas as mentes. Este livro, que você e eu estamos agora participando da execução dele, faz uma diferença tremenda no coração das pessoas. É nossa chance agora, pela graça e poder de Deus, fazer a coisa acontecer. E para isso eu quero orar com você. Para que este material chegue aos corações, é preciso nós orarmos pedindo a Deus que nos abençoe. Vamos orar agora? Vamos lá? Bendito seja o nome do Senhor. Bendito para sempre seja teu nome, ó Deus bendito. Pela graça que nos dás de estarmos vivos nessa hora da história da terra, com toda a ajuda do céu, com toda a força do céu, para executarmos o trabalho que o Senhor nos confiou. Abençoa agora, Senhor, esta pessoa que está nos ouvindo, a sua casa e toda a responsabilidade que temos, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Louvado seja Deus, porque já se foram 8 programas, 8 capítulos do livro Grande Conflito. E hoje, pela graça e poder de Deus, vamos estudar Despertam as Nações. O seu programa Tocha está começando. Queridos, Deus sempre tem um método muito singular de dirigir a sua igreja na terra. Na fundação da Igreja da Reforma, ele teve o mesmo proceder que na fundação da Igreja dos Discípulos. Ou seja, ele usou os homens mais simples e disponíveis no lugar de homens que procuravam o louvor e a admiração. Os mais abastados ou aqueles cultos não podiam simpatizar com seu semelhante e nem seriam colaboradores do homem de Nazaré. Os discípulos eram humildes. Os homens da reforma usados por Deus eram humildes também. Pessoas que não tinham sido influenciados pelos enganos de sua época. Homens livres do orgulho e inclinados à devoção e fortalecidos para se oporem aos enganos sutis dos líderes religiosos. É plano de Deus empregar humildes instrumentos para atingir grandes resultados. Não será então dada a glória aos homens, e sim àquele que opera neles, o querer e o efetuar segundo a sua boa vontade. Poucas semanas havia se passado do nascimento de Lutero, quando em uma cabana simples nos Alpes, na fazenda e na casa de um mineiro, nascia um rapazinho que faria uma grande diferença na reforma. Zwinglio estava nascendo. Ele nasceu na Saxônia, na choupana de um pastor entre os Alpes. Imagine isso, hoje você vai saber de uma história linda. Zwinglio foi criado em um ambiente que lhe proporcionou pensar nas grandiosidades de Deus pelas cenas que ele via. Seu coração estava sempre a admirar o que estava exposto por Deus na natureza, nos montes, na grandeza dos Alpes, e era sua avó quem lhe contava as histórias mais lindas da Bíblia. Ele era fascinado pelas histórias dos patriarcas e profetas. E a visita dos anjos junto aos pastores para anunciar o nascimento de Jesus enchia o coração dele e ele queria ouvir uma e outra vez mais. Os pais de Zwinglio estavam dedicados em busca de melhores oportunidades a este filho, mas que fosse onde ele pudesse estar livre das oscilações e disseminações da vida comum. Foi então aos 13 anos para a cidade de Berna, na Suíça,
Lá, porém, ele teve contato com um grande perigo para a família entendia que seria um grande perigo para ele. O que seria isso? Os frades e a ordem de monges viviam em busca de novos talentos para trazer para junto de si e fazê-los serem porta-vozes de suas crenças e ideias religiosas, bem como um pupilo para justificar os valores cobrados da família de origem. No entanto, o pai de Zwinglio não queria que o filho tivesse a vida ociosa dos frades e pediu que o filho voltasse imediatamente para casa, o que foi prontamente obedecido. Mas eu preciso comentar uma coisa com você sobre isso. Veja, como eu acabei de dizer, Lutero e Zwinglio nasceram na mesma época. Lutero ainda nem sonhava em fazer a reforma protestante. Como que o pai de Zwinglio já tinha essa impressão tão negativa pelo clero? Não queria que seu filho chegasse perto disso de jeito nenhum. Pare para pensar sobre isso. Cerca de 30 anos antes de Lutero começar esse trabalho tremendo da reforma, já na Suíça, veja, Lutero está na Alemanha, aqui Zwinglio está na Suíça, já tinha essa sensação, já tinha essa observação, este olhar para a Igreja Católica da época. Lembrando que se Lutero tivesse permanecido no mosteiro onde estava, hoje o mundo nunca teria recebido o que dele foi usado por Deus. Zwinglio ficou pouco tempo em casa e voltou para estudar na Basileia. E foi ali que Zwinglio ouviu pela primeira vez o Evangelho da Livre Graça. Um dos professores da universidade expôs perante todos os alunos as verdades que havia aprendido ao estudar a Bíblia e garantia que havia um conhecimento muito antigo que era maior do que todos que tinha na época dele. E essa verdade era que Cristo, em sua morte, era o único resgate do pecador e que isso superava em muito qualquer ensino de outros escolásticos ou sábios. Isto impressionou grandemente o coração de Zwinglio. Logo foi chamado da Basileia para seu serviço ativo. Seu primeiro campo foi uma paróquia alpina, não muito distante da sua cidade natal. Foi ordenado padre e dedicou-se avidamente à descoberta das verdades bíblicas e quanto mais pesquisava, mais percebia a diferença das heresias de Roma. Seu coração fremia e sentiu-se impressionado a fazer da palavra de Deus sua única base de compreensão e de fortaleza. Decidiu que esta palavra, a grande tocha, ele ouviria essa tocha, se basearia nela e invocou a ajuda do Espírito Santo para compreensão por si mesmo e entendeu que qualquer pessoa pode aprender se buscar a Deus. Presta atenção nisso que eu preciso te dizer. Zwinglio, quando começou a estudar a Bíblia, quando começou a ajoelhar diante de Deus, entendeu que qualquer pessoa pode pegar a Bíblia com oração e pedindo a Deus que Deus ensine, porque é o Espírito Santo que ensina. É Ele que abre o entendimento, é Ele que dá as coordenadas para que uma pessoa possa aprender. As Escrituras, ele dizia, vêm de Deus e somente Ele sabe como interpretá-la. Eu vou ler um pedaço do que ele disse para que você possa entender. Olha que bonito isso daqui. As Escrituras, dizia Zwinglio, vem de Deus, não do homem. E mesmo aquele Deus que esclarece, dará a compreender que a palavra vem de Deus. A palavra de Deus não pode falhar. Ela é clara, ensina por si mesma, desvenda-se a si própria, ilumina a alma com toda a salvação e graça, conforta-a em Deus, humilha-a de maneira que ela se perde de si mesma e até se despoja e abraça a Deus. Eu fico impressionada como o coração que estuda a Bíblia, estuda a grande tocha da verdade que ilumina, é este coração que estuda, acaba sendo iluminado, ilumina tanta gente, né? O que Zwinglio dizia era, na verdade, em seu próprio coração, uma prática verdadeira. Ele entendeu que somente a Bíblia encheria de sentido sua vida e daria ao mundo a verdade mais pura e simples que já tinha ouvido falar. O curioso é que Zwinglio e Lutero chegaram à mesma conclusão sem nunca terem se visto. Mas quando Zwinglio ouviu falar de Lutero, disse que se Lutero prega Cristo e tinha a mesma doutrina, então faziam ambos o mesmo serviço. Percebeu que falaram a mesma língua e que estavam ambos na mesma página, ou que o que provava que era o Espírito de Deus quem estava guiando a ambos, embora estivessem em países tão separados, né? Em 1516, Zwinglio foi ser pregador em um convento numa cidadezinha na Suíça. Ali ele teve a certeza absoluta da arrogância e heresia de Roma, pois na porta do convento havia uma santa onde nela havia inscrição. Olha o que estava escrito na santa.
aqui se pode obter perdão plenário dos pecados. Ali vinham procissões de vários locais para encontrarem-se com a superstição da santa, e isso encheu o coração de Zwinglio de apreensão, ao que aproveitou a oportunidade para proclamar a verdade de Cristo àqueles que vinham para essa aflição. Eu queria que você imaginasse a coisa como é que deve ter sido. Então tinha uma santa, e esta santa, ela era o motivo pelo qual as pessoas vinham de tão longe para poder ali fazer nessas procissões, fazer as suas rezas, a sua busca. E meu coração se enche de dó de pensar numa situação como essa. Agora observe o que foi que ele disse. Não imagineis, disse ele, que Deus está nesse templo mais do que em qualquer outra parte da criação. Qualquer que seja o país em que habiteis, Deus está em redor de vós e vos ouve. Podem obras sem efeito, longas peregrinações, ofertas, imagens, invocações da Virgem ou dos santos assegurar-vos da graça de Deus? Que vale a multidão de palavras em que nos envolvemos nessas orações? Que eficácia tem um capuz luzídio, cabeça bem rapada, vestes bem compridas e flutuantes, ou chinelas bordadas a ouro? Deus olha para o nosso coração, e quando o coração está longe dele, olhe só. Cristo disse que uma vez foi oferecido sobre a cruz é o sacrifício e a vítima, que por toda a eternidade proveu solução para pecados dos crentes. Você teria coragem de fazer o mesmo que Zwinglio fez? Que quando alguém estivesse vindo adorar numa santa, movido por essa ideia de que ali encontraria solução para seus problemas, você teria coragem de dizer isso? Essas verdades não foram bem aceitas por alguns dos que pensavam ter perdido a viagem e também preferiam confiar na maneira que Roma havia ensinado de conseguir o perdão. Lhes faria mais fácil pagar penitência do que fazer esforço para mudar o coração. No entanto, receberam com alegria, receberam com alegria e voltaram para casa cheios de vigor por ter conhecido que a liberdade em Cristo é a única verdade que salva e conforta a alma. Então a verdade era assim, e era levada de aldeia em aldeia, e o número de viagens ao relicário da Virgem diminuiu muito. Houve decréscimo das ofertas e, consequentemente, baixou também o salário de Zwinglio, que era pago com estas ofertas. Mas isso não lhe causava tristeza, causava, na verdade, era alegria. E as autoridades papais não tinham os olhos fechados para o que Zwinglio estava fazendo, porque esperavam ganhá-lo com lisonjas para o seu lado. Enquanto isso, o povo ia sendo advertido. O trabalho nessa capela onde ele estava tinha preparado para um trabalho ainda maior. Ele foi chamado para ser o pastor da Catedral de Zurique. Embora os prelados estivessem dispostos a impedir a entrada de qualquer novidade e começaram a orientar Zwinglio em não oferecer algo diferente do que aquilo que a igreja já fazia. Olha o que foi que eles disseram para Zwinglio quando ele chegou na Catedral de Zurique. Olha isso aqui. Farás todo o esforço, disseram eles, para coletar as receitas possíveis, sem desprezar a menor. Gente, ouçam isso, presta atenção. Exortarás os fiéis, tanto no púlpito como no confessionário, a pagar seus dízimos e impostos e a mostrar por ofertas sua afeição para com a igreja. Serás diligente em aumentar as rendas que se arrecadam dos doentes, das missas e, em geral, em toda a ordem eclesiástica. Quanto à administração dos sacramentos, à pregação e ao cuidado do rebanho, acrescentarão seus instrumentos. São também deveres do capelão. Acrescente os seus instrutores, aliás, né? Para estes, porém, pode empregar um substituto, e particularmente no pregar. Não administrarás o sacramento a ninguém, a não ser as pessoas notáveis, e unicamente quando chamado, proíbe-se fazer isso sem distinção de pessoas. É uma lista grande de situações que ele tinha que cumprir para continuar no cargo como pastor principal de Zurique. Zwinglio ouviu atentamente e em silêncio ouviu seus orientadores e agradeceu a honra. Porém, explicou que seu método de trabalho era somente Cristo e unicamente ele. Ele disse assim: pregarei o livro de Mateus e a vida de Cristo, que tem sido por tanto tempo oculto ao povo. E também tirarei unicamente das Escrituras as verdades que pregarei. A glória de Deus, ao louvor de seu único filho, a salvação real das almas e sua consagração da verdadeira fé que eu consagrei meu ministério.
Na verdade, embora alguns tentassem dissuadi-lo, ele permaneceu firme. Declarou que o que ele fazia não era nada novo, mas o que a igreja fazia no primeiro tempo era isso que ele estava fazendo agora. Você entendeu bem o que ele quis dizer? Ele falou: o que eu estou fazendo não é nada novo, é o que a nossa igreja fazia lá quando os discípulos viviam. Eu não estou criando nada novo, isso já existia. Compreende isso? Na verdade, a verdadeira igreja do Senhor, ela existiu nessa época em que os discípulos estavam vivos. Depois foi entrando uma coisa e outra e a igreja se prostituiu. Uma multidão começou a vir ouvir Zwinglio e acotovelavam-se para ouvirem as verdades que ele trazia, as verdades que para eles eram novas do Evangelho, né? E ficavam felizes pela graça operante em suas vidas. Voltavam para casa renovados. Zwinglio não pregava somente o Evangelho, como também reprovava os exageros da igreja e a heresia e os males da corrupção e do clero. Mas embora seu trabalho fora recebido a princípio com entusiasmo, logo começou a oposição. Escárnios, zombarias, humilhações, insolência, ameaças foram métodos usados para intimidá-lo no desejo de atravancarem a obra que ele fazia. E ele simplesmente dizia: se quisermos levar pessoas a Cristo, teremos que suportar muitas desilusões. Nesse tempo chegou da Basileia um certo Luciano, trazendo os escritos de Lutero e dizendo que eles eram uma bênção grandiosa. Comentava que Lutero era inteligente, muito prudente e que valia a pena examinar as verdades ali contidas. Eu vou ler para você o que foi que eles disseram. Olhe bem, presta atenção. Na ocasião em que Deus passa a quebrar as algemas da ignorância e da superstição, então é que Satanás opera com o máximo poder para envolver os homens em trevas e segurar seus grilhões ainda mais firmemente. Surgindo nos diferentes países homens para apresentar ao povo perdão e a justificação pelo sangue de Cristo, Roma prosseguiu com renovada energia, abrindo seu mercado em todos os lugares, oferecendo dinheiro por dinheiro o perdão. Entendeu isso? Todo pecado tinha seu preço, e aos homens se concedia livre permissão para crime, contanto que o tesouro da igreja se conservasse cheio. Assim, ambos os movimentos prosseguiram, um oferecendo perdão do pecado por dinheiro e o outro mediante Cristo. Roma permitindo o pecado e dele fazendo sua fonte de renda, os reformadores condenando o pecado e apontando para Cristo com a propiciação e o libertador. Você percebeu a diferença? Na verdade, só existiam duas partes. Uma parte queria que o perdão fosse pago, que então a pessoa seria deixada livre da sua culpa se ela pagasse um valor para a igreja. Do outro lado, tinha um grupo dizendo: só Jesus, ele pode fazer esse trabalho no seu lugar. Na Alemanha, a venda das indulgências era confiada aos frades dominicianos e dirigida pelo infame Tetzel. Agora você vai ver uma história tenebrosa. Na Suíça, porém, estas vendas eram feitas e estava a cargo de Sansão, um monge italiano que, ao chegar na Suíça, mandou avisar a Zwinglio que estaria trazendo suas mercadorias à cidade vizinha. O que, que é isso? Eles traziam mercadorias, né, praticavam simonia. Eles trazendo essa mercadoria, eles vendiam essas mercadorias com o intuito de fazer a pessoa pensar que, se não as tivesse, não estariam tão próximos de Deus. Qual não foi a pressa com que Zwinglio começou a abrir a mente do povo e Sansão teve que ir embora sem conseguir encher os cofres papais e conceder a eles a riqueza desejada? Em Zurique, Zwinglio pregou abertamente contra a venda de perdões, o que levou o povo a ficar avisado. Quando Sansão foi aproximando-se da cidade, foi interpelado por um emissário que o enviou e avisou que ninguém o queria ali com essa função. Sansão teve que ir embora sem vender um único perdão. Grande impulso recebeu a reforma com a chegada da grande peste em 1519, o que levou as pessoas a perceberem que a compra de perdões não as livrava verdadeiramente de nada. Zwinglio caiu doente em Zurique e se pensou que ele faleceria. Ficou muito mal e sentiam a sua saudade dele, mas quando voltou, estava mais forte do que nunca para continuar os trabalhos que tinham sido confiados a ele para pregar. E pregar era a sua missão, né?
E o fazia com ardor. Pregava sobre a origem do homem, a criação de Adão e Eva, o amor de Deus pela humanidade e o cuidado infinito de Deus para com seus filhos amados. Explicava que as pessoas não estão livres para pecar por terem a graça de Cristo à sua disposição. Suas pregações tinham vida e as catedrais não comportavam a multidão que vinha ouvir as mensagens de Deus. Mas eu preciso te explicar uma coisa. Nós vimos ontem que as pessoas gostavam de estar perto de Lutero. Agora as pessoas, nós estamos vendo no estudo de hoje, que amavam ficar perto de Zwinglio. Quero te contar uma coisa. Não é a pessoa. É o que Deus faz pela pessoa. É um instrumento usado, se torna um espaço onde Deus usa. E então, Deus é muito engraçado, Ele empresta para nós o seu poder e as pessoas, por amarem a verdade, elas se aproximam do instrumento. Compreende isso que eu estou te dizendo? Passo a passo avançava a reforma na Suíça, mas seus inimigos levantaram-se em ativa oposição. Há um ano antes, o reformador de Wittenberg havia dito seu não no Concílio de Worms e agora parecia que estava tudo se encaminhando para o mesmo fim na Suíça. Diversos ataques tinham sido feitos contra Zwinglio, ou seja, pela discórdia, acusação, imposição de medo. Inclusive, várias pessoas tinham sido sentenciadas à prisão e à fogueira, mas Zwinglio parecia não se intimidar. Foi então convocado um concílio onde Zwinglio foi acusado de estar disseminando doutrinas heréticas ao povo e estar causando desordens. Zwinglio disse abertamente que sua congregação era mais calma e pacífica, pois recebia a palavra da vida constantemente e era exatamente por isso que ela era mantida em paz. Os delegados aconselhavam a todos que permanecessem na igreja, dizendo que fora dela não havia salvação. Você entendeu isso? O clero dizia para o povo: não saiam da Igreja Católica, porque fora dela não há salvação. Zwinglio dizia imediatamente, ele contestava dizendo, sabe o quê? Falava o que eu vou ler agora para você. Presta atenção qual era a cabeça de Zwinglio, o que ele pensava. Não vos mova esta acusação. O fundamento da Igreja é a mesma rocha, o mesmo Cristo que deu a Pedro seu nome, porque ele o confessou fielmente. Em todo o país, quem quer que creia de todo o coração no Senhor Jesus é aceito por Deus. Esta, verdadeiramente, é a Igreja, fora da qual ninguém pode ser salvo. Como resultado da conferência, um dos delegados do bispo aceitou a fé reformada. Quando alguém tem coragem de falar a verdade, outros se levantam e tomam posição. O conselho recusou agir contra Zwinglio e Roma preparou um novo ataque. Os amigos da verdade, que estavam desapontados pelo desaparecimento de Lutero e agora ganhavam novo ânimo ao ver que a reforma se estendia para a Suíça e de lá para o mundo. As vitórias ganhas pela reforma tornaram mais decididos os ataques de Roma e silenciosamente decidiram levantar um meio de encurralar Zwinglio, chamando-o para um debate onde tensionavam colocá-lo ao seu lado. O local escolhido para o debate foi em Bade, que era um centro de martírios e fogueiras acesas. Mas os amigos de Zwinglio o advertiram e nem permitiram que seu pastor saísse de Zurique para esse debate. Foram designados dois servos, o Ecolampadius e Haller, que debateriam com o Dr. Eck. Eu preciso te explicar a respeito disso. O Dr. Eck era um grande clérigo, grandíssimo conhecedor da doutrina católica. Os nossos dois reformadores iriam debater com ele. Esse Dr. Eck, que por sua vez seria apoiado por um sem fim de ilustres doutores. Zwinglio não participou pessoalmente do debate, porém sabia tudo o que corria dentro do local. Um jovem escrevia cada palavra e voltava durante a noite para perto de Zwinglio, que respondia e dava sugestão aos comentários, e assim cartas eram trocadas entre os amigos. Estes jovens não eram vistos e nem percebidos, porque viajavam à noite e traziam cestos de galinha na cabeça quando entravam em Bade e não eram então percebidos. Assim, Zwinglio trabalhou mais à distância do que se tivesse vindo em pessoa. Os representantes de Roma, exultantes de sua vitória, vieram a Bade luxuosamente vestidos e sua mesa era regada do mais puro vinho e viviam divertindo-se em festejos e gracejos. Esse contraste era visto e percebido claramente pelo povo reformador, que comia frugalmente e rapidamente. Eu quero fazer uma pausa aqui. Eu fiquei muito impressionada quando eu li esse detalhe a respeito de como comiam os reformadores. Eles comiam frugalmente.
Interessante isso, não é? Não te faz pensar? Guarde essa informação que você vai entender depois, tá bom? O herdeiro de Oecolampadios observou que ele estava sempre estudando e em oração e comentou que o herege era pelo menos muito religioso. Só para você ver que uma pessoa, quando se levanta para falar da palavra de Deus, é muito observada. Percebe? A pessoa que estava ali sendo responsável pelo local onde ficariam os reformadores, ficou de olho neles para ver que comportamento eles tinham. Na conferência, Dr. Eck subiu para falar ricamente vestido, enquanto o Oecolampadios estava humildemente trajado e foi obrigado a tomar assento frente a sua oponente em um banquinho tosco. Dr. Eck tinha uma capacidade de comunicação invejável e se mantinha sempre atento, visto que o ouro e a posse de riquezas era a razão para tanto empenho. Ele parecia muito confiante. E quando lhe faltava argumentos, ele recorria a insultos e mesmo a blasfêmias. O Oecolampadios entrou em respeito, com muito respeito na discussão. Eu quero lembrar você agora de como Martinho Lutero entrou diante da dieta de Worms. Você lembra disso? O jeito, a maneira de falar, embora vestido muito simples, mas com muita educação. Não foi diferente com esse nosso reformador, modesto, não confiante em si mesmo. E ele começou com as seguintes palavras. Observa isso aqui agora, olha só. Não reconheço outra norma para julgar a não ser a palavra de Deus. Embora gentil e cortês de maneiras, mostrou-se capaz e persistente. Enquanto os romanistas, segundo seu hábito, apelavam para os costumes da igreja como autoridade, o reformador apegava-se firmemente às escrituras sagradas. O costume, dizia ele, não tem força alguma em nossa Suíça, a menos que esteja de acordo com a Constituição. Ora, em assunto de fé, a Bíblia é nossa Constituição. Ai, aleluia! Eu gosto tanto de ouvir isso. Imagina que coragem desses homens, não é? Era grande o contraste entre os oponentes. De um lado, a educação, moderação e respeito dos reformadores, e do outro lado, a jactância e violentas palavras de acusação dos romanistas. E isso fala aos espíritos do povo. O debate continuou por 18 dias. No final, Roma tomou a liderança, dizendo que ganhara o debate, e a maior parte dos delegados ficaram do lado de Roma. E a dieta declarou vencidos os reformadores e notificou a eles que Zwinglio e eles também estavam separados da igreja. Mas o tempo revelou de quem estava a vantagem. Não muito tempo depois, as importantes cidades de Berna e Basileia se declararam a favor da reforma. Isso não te faz pensar? Isso não te enche o coração? Quando eu penso a respeito disso, eu fico, meu Deus, que bênção grandiosa. Num espaço, num lugar, estava o Senhor Deus levantando e movendo o coração de alguém na Alemanha. Num outro país, um pouco distante, ali separados pelos Alpes, estava um outro menininho nascendo com a mesma função. Deus estava tocando naquele coração para levantar a verdade de Deus na Suíça também. No nosso próximo estudo, você vai ficar impressionado de ver como se despertou a Europa. Quem veio ajudar? O que foi que aconteceu com Lutero? Qual foi o espaço especial que aconteceu na vida dele enquanto ele está ali fazendo um trabalho? Fique imaginando um paralelo aqui na Suíça e na Alemanha. E daqui a pouco você vai ver a reforma se estendendo para outros lugares. Eu vou orar com você agora. Amado Deus, querido Pai, abençoa-nos pela graça e pelo poder de Jesus. Fortalece-nos, Senhor, porque eu sei que teremos que defender o que cremos daqui a uns dias. Abençoa essa pessoa para que entenda a responsabilidade de todas estas situações em que está vivendo, para que Jesus possa habitar em sua casa e usá-la também. Em nome de Jesus. Amém. Vamos ver você amanhã. Estaremos juntos novamente, pela graça e pelo poder de Deus, com o estudo número 10, A Europa Desperta. Deus abençoe você e até amanhã.